Por que que o Bahia não vence fora de casa? Joga aí na tela as estatísticas, meu querido Guito. O melhor produtor do Brasil. O Bahia não venceu nos últimos 11 jogos fora de casa. 11 jogos fora de casa, seguidos sem vencer. O maior jejum de triunfos do time como visitante desde 2003. O ano que nós fomos rebaixados com a pior campanha da história do Bahia em Campeonatos Brasileiros. Nossa Senhora, bate na madeira, pé de pato, mangalô, 85 vezes. Bom, são 5 empates e 6 derrotas nessa sequência, 15,2% de aproveitamento apenas, 3 míseros gols marcados em 11 partidas. 3! Não é erro de digitação não, viu? 3. Os dados são do SofaScore. 15 gols sofridos, a média superior a mais de um gol por jogo. Nossa, o Bahia está levando 3 jogos para fazer um gol. 12 grandes chances criadas e 11 perdidas. 41 grandes chances cedidas para os adversários. É sufoco o tempo todo. 31,3 chutes para marcar gol. Nossa Senhora. Eu entendo essa evolução do time em termos de comportamento, de intensidade. Eu acho louvável a ousadia do time, né? A maneira como o time tentou propor o jogo contra o Atlético Mineiro. Aliás, tentou não, conseguiu propor o jogo durante boa parte do tempo, sobretudo na primeira etapa contra o Galo, no Mineirão. Louvável também a coragem com que o time tentou encarar de igual para igual o Botafogo e não conseguiu. Mas eu acho, Luiz, que... E aí eu vou muito na linha do que um live espectador trouxe em uma das lives aqui, não sei se foi ontem ou se foi anteontem, onde ele citava o Arnaldo Ribeiro, comentarista ex-ESPN, hoje no UOL, parceiro do Tirone aqui no YouTube, onde ele fala da soberba da derrota, sabe? Eu acho, Luiz, que a realidade do campeonato está impondo ao Bahia talvez a adoção de uma postura mais conservadora. E repare, Luiz, em termos conceituais, eu não sou contra a ofensividade, a agressividade, a ousadia, mas, velho, não está dando certo, velho, né? Porque o Bahia está tendo evolução, está tendo momentos memoráveis, assim, muito elogiáveis durante o jogo, mas não está ganhando, velho. Está perdendo jogos, né? E o Bahia precisa de resultado, velho. Então, eu acho que o Bahia deveria dar uma freada, seu Renato Paiva deveria dar uma freada nessa fidelidade aos conceitos do Grupo City, a tentar estabelecer esse padrão City, né? E eu acho que o Bahia deveria executar um jogo mais pragmático, pensando na sobrevivência do campeonato, pensando em se livrar dessa zona de rebaixamento. E aí depois, velho, você pode fazer esse jogo que demanda mais exposição, né? Mais vulnerabilidade. E repare os gols que o Bahia tomou, né? Nessas duas partidas contra o Atlético Mineiro e Botafogo, né? Foram gols de contra-ataque contra o Atlético mesmo. Depois que o Bahia teve que ter uma postura mais agressiva ainda para tentar empatar o jogo, o time sofreu demais na questão dos contra-ataques. Contra o Botafogo, a mesma coisa. E, velho, o campeonato do Bahia não permite ao Bahia esse luxo de querer ser preponderante, dominante, propositivo, fora de casa, sobretudo contra adversários que são melhores do que o time do Bahia, né? E que estão em um processo evolutivo maior em termos de consistência tática. Então, o que eu acho é que esses dados mostram é que o Bahia deveria dar um passo atrás, sabe? Nesse processo de construção da sua identidade baseada no padrão City de jogar bola. Porque, meu irmão, não está funcionando. A zona de rebaixamento continua batendo no nosso bumbum e, na minha opinião, exige uma proposta de jogo mais pé no chão. Essa maneira que o Bahia passou a atuar, uma maneira menos prudente, como você quer. Na verdade, vamos voltar, na verdade, mais atrás, é melhor. No início do ano, e eu sigo achando que, como estratégia, o Bahia deveria ter adotado uma estratégia não de ruptura, mas uma estratégia de transição, de uma maneira de jogar para a maneira idealizada do jogo posicional, apoiado, ofensivo, etc. Né? Sobretudo por conta da construção do elenco. O elenco que iniciou o ano e o elenco que foi sendo construído no primeiro semestre era um elenco que não tinha condições de jogar esse futebol e sobretudo, da maneira que estava sendo conduzido sem intensidade, o jogo sem intensidade. Você não tinha como executar um futebol competitivo jogando com aquela intensidade. E é claro, você não tendo jogador que tenha qualidade, de ser, a eficiência, né?
a efetividade como qualidade, você com certeza não vai conseguir duelar também sendo reativo, ou mais do que sendo reativo, mas assim, né, jogando por uma bola. Você não vai conseguir. Né? Imagine, você tem. Você, a quantidade de vezes que o Bahia cria e não consegue fazer, se tivesse que jogar por uma bola, ia ser pior ainda. Né? Então é nisso que eu me baseio hoje, por exemplo, da maneira como o Bahia está jogando, as chances da gente conseguir pontos fora de casa, elas são maiores se a gente encarar o adversário na trocação, como foi contra o Atlético Mineiro, como foi contra no último jogo de domingo. É sempre assim, é a melhor maneira de a gente conseguir pontos com o atual elenco que a gente tem. Agora precisa manter a intensidade e precisa buscar uma solução na escalação especificamente, né, que o Bahia seja um pouco mais efetivo no chute a gol. Eu, por exemplo, acho que quando a gente tirar o centroavante, né, seja Mingote, seja Everaldo, tivermos Ratão naquela posição, e tivermos a volta de Biel, tivermos agora a Juba, né, a gente vai passar a ter uma efetividade maior no ataque. Ô, Luiz, acho que tem coisas que você falou que corroboram porque eu disse. Primeiro, vou te dar uma cornetada. Calma. Primeiro, vou te dar uma cornetada. Nesse jogo de trocação, né, que a gente usa como referência o box, né, o Bahia está sendo nocauteado, velho. E os números estão aí para comprovar isso. E eu acho assim, não, Luiz. Estamos sendo nocauteados, Luiz. Tem 11 jogos que a gente não ganha fora de casa, pô. O jogo de trocação, que eu estou sendo muito específico aqui, são os dois últimos jogos. Os outros jogos, inclusive, não houve tanta trocação assim, não. Sim, mas repare, se é a estratégia que ele estabelece diante de Atlético Mineiro e Botafogo, o Atlético, por mais que esteja fazendo uma campanha ruim, porra, é o Atlético no Mineirão. Se ele estabeleceu esses dois jogos, essa estratégia, depois da chegada dos reforços e com o início do segundo turno, a tendência é o quê? Que ele mantenha isso. Sim. Então, qual a garantia que eu tenho que eu não vou sofrer nessa estratégia da trocação? A gente teve bons momentos contra o Atlético, contra o Botafogo, mas a gente perdeu. E contra o Atlético poderia ter sido... E rapidinho, contra o Atlético poderia ter sido mais. Entendeu? Então é isso que eu questiono. O Bahia está sendo nocauteado nessa estratégia da trocação. Foram dois rings e dois nocautes. Perdemos, pô. Não, a gente perdeu. Não foi nocauteado. A gente perdeu nos pontos. A gente perdeu 3-0 do Botafogo, Luiz. Não é nocaute, não, irmão? Não. A gente perdeu nos pontos, não era para ser 3-0, inclusive, assim... Não, irmão, mas, velho, o campeonato é de pontos corridos, não é, né, de desempenho, não é de bom jogo, meu irmão, é isso. Eu vou parafrasear aqui o que Bobô falou no PodCine e o que Matheus Bahia falou no vestiário. Pô, joga bem é o ser, meu irmão. Joga bem não tá adiantando a nossa vida. Darino, o que eu acho é o seguinte, velho, o Bahia fica nessa, sabe, de analisar os jogos, da filosofia de jogo e não sei o que lá, e o campeonato tá atropelando o Bahia, velho. Eu acho que o Bahia tá com dificuldade de cair na real no campeonato, bicho. Essa postura do time reflete exatamente isso. Velho, o Bahia precisa, na minha opinião, sinceramente, por mais que eu seja conceitualmente contra, fechar a casinha pra tentar ganhar pontos, velho, fora de casa. Que não ganha, mas que também não perca, velho. Esses dois pontos que a gente perdeu fora de casa, contra Atlético e Botafogo, jogando nessa estratégia corajosa, vão custar muito caro lá na frente. Pronto. Vamos lá. Primeiro, seriam pontos naturais do Bahia perder. Primeiro. Porra, Luiz, mas estratégia... a gente não pode. Calma, a gente tem que voltar pra previsibilidade, irmão. A gente não tem gordura no campeonato, irmão. Calma, man. Primeiro, a gente tem que pensar no campeonato como um todo. Então, primeiro seria um ponto natural. Mas metade, Luiz, tem menos da metade do campeonato como um todo, a metade já foi embora. Segundo, que assim, nessa estratégia de você jogar por... fechar a casinha e jogar por uma bola, a sua chance de perder vai ser maior, porque seu time, quando não joga por uma bola, quando tem cinco bolas, não consegue fazer... Não é por uma bola, é jogar no contra-ataque. A gente jogou assim contra o Vasco da Gama, e foi o jogo, talvez, fora de casa, que a gente tenha tido a melhor performance, criamos várias oportunidades de gol. Paramos na ineficiência do setor ofensivo. Mas foi um jogo que o Bahia baixou as linhas, jogou no contra-ataque e foi melhor que o adversário. Ficar lá atrás do chutão para frente, não. O Bahia tem armas. O Bahia tem armas para jogar na base do contra-ataque e que eu acho que podem dar para o time uma segurança que o Bahia precisa. Repare, ontem Cleiton estava aqui se queixando pela enésima vez da inoperância de Vitor Hugo, da dificuldade que Vitor Hugo tem de correr para trás. Porra, como é que eu vou jogar com a linha alta fora de casa se eu tenho um zagueiro que tem dificuldade de correr para trás e tá entregando a porra dos gols, velho? Pronto, mas vamos lá. Aí vamos no ponto que a gente não discorda, né? Eu, se eu tivesse lá do início do ano trazendo como estratégia, de novo, eu não faria essa ruptura, não adotaria, não contrataria
visando um time patroar dessa maneira já em 2023. Não, não atuaria, acho um equívoco, né? E acho que a gente está sofrendo muito mais no campeonato do que deveria sofrer, ainda que eu acho que a gente fosse sofrer no campeonato, também digo desde lá de trás, pela natureza especial desse campeonato desse ano. Mas dito isso, o que a gente tem de elenco, que a gente tem montado, a gente não tem hoje capacidade de atuar assim e ter a segurança de que os resultados vão vir, de que os pontinhos vão aparecer. Pelo contrário, a minha confiança de pontos aparecerem é muito mais nos jogos que a estratégia ofensiva, a estratégia da trocação dê certo, do que a catada desses pontinhos. Vamos lá, a gente empata 3 jogos fora de casa. Ganhar 1 jogo fora de casa vale mais do que empatar. Ganhou, irmão, mas são 11 jogos sem ganhar. Mas, velho, nos 2 últimos jogos a gente teve mais chance de ganhar o jogo do que o adversário. Perdemos os 2 últimos jogos, meu irmão. Perdemos, mas assim, eu não quero analisar resultado, eu quero analisar performance. No final, no final do ano, o rebaixamento não vai vir com esses porém, não. É caiu, acabou. Mas beleza, acho que tá claro. Tá claro que um não vai convencer o outro. E repare, debate é isso aqui mesmo. A gente não tem que impor a nossa opinião pelo outro. As discordâncias estão aqui e as pessoas balizam a formação da opinião delas no que elas acharem positivo das duas partes e escolhem o lado que elas quiserem. Não escolhem nenhum. Like, eu quero like, eu quero like, eu quero like. Ai!